Vamos lá, um pedacinho de história. Antes da gente voltar para as notícias e a gente continuar a leitura lá do superchat, né? Vamos intercalando para não ficar chato. Este Nareba, você tá vendo esse ladrão de oxigênio aí? Este Nareba, tela cheia aqui, zoom. Vou dar um zoom no Nareba aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Esse ladrão de oxigênio aqui. Esse maluco, ele foi protagonista de uma história muito interessante, de um termo que eu acho que vocês conhecem esse termo. Eu vou contar essa história. O Nareba aí, o ladrão de oxigênio, ele morava lá em Florença, lá no final do século XV. Florença era a cidade mais rica, mais sofisticada, mais criativa da Europa, né? É uma cidade que acordava todos os dias ali cercada com o melhor mármore do mundo, né? Pinturas maravilhosas, esculturas, música, muito ouro, muito luxo, né? E muito rica a cidade, né? Por conta do comércio, mas por trás de todo esse esplendor apareceu esse narigudo trazendo um medo antigo, e o argumento dele é que aquela beleza toda tinha um preço moral. Nesse cenário surge o Nareba aí, é o Girolamo Savonarola. Eu acho que se eu tivesse um nome desse, eu também ficaria revoltado. Savonarola é um nome esquisito, né? Ginorão. Imagina o cara na escola, Girolamo, presente, aí todos os alunos. Ele era o Girolamo Savonarola, né? Coitado, né? Teve bullying a vida inteira. Virou frade dominicano. Ele é um cara que tinha uma voz rouca, aquele olhar febril, parecia sempre um cara meio doente. Uns sermões que misturavam Bíblia com política, com profecias. Tinha esse maluco. Toda época tem uns doidos assim, né? E era um cara que não falava baixo, ele gritava o tempo todo. E ele acusava todo mundo. Para o Savonarola aí, Florença havia trocado Deus pela vaidade. E o castigo de todos estava próximo. Talvez ele estivesse até certo em determinado ponto. Talvez sim. A queda dos Médici, na época, acabou abrindo espaço para a ascensão do Nareba e o Savonarola. E sem o antigo poder dos Médici na cidade, a cidade ficou meio que à deriva, e o frade ocupou um pouquinho desse vazio, e os seus discursos começaram a inflamar ali a multidão, anunciando que pragas viriam, guerras viriam, o fim dos tempos estava chegando. Ele apontava o dedo para as roupas finas, para os espelhos, os perfumes, aqueles livros com aquelas capas belíssimas, quadros com molduras maravilhosas, que tudo aquilo era um sintoma da decadência espiritual daquele povo. Em 1497, faltando apenas 3 anos para a descoberta do Brasil, na Praça da Senhora, cadê? Eu tenho uma outra imagem aqui. Cadê a outra imagem? Vem para cá. Na Praça da Senhora, peguei essa imagem do Assassin's Creed, é mole? Na Praça da Senhora, cadê aqui, ó? Olha aí. Aconteceu algo interessante. Era o coração político da cidade, tá? Ergueu-se uma grande pira. Não era uma fogueira improvisada, não. Era uma construção planejada, com uma ritualística a ser executada, e nela foram empilhados todos aqueles objetos recolhidos nas casas florentinas, tá? Alguns foram entregues ali por convicção, outros foram entregues por medo. Eram espelhos que diziam que refletiam o orgulho, vestidos caros, tudo que fosse símbolo de luxo, instrumentos musicais que foram acusados de serem utilizados para convidar para o prazer, os livros, poemas, pinturas, obras consideradas perigosas para a alma, tudo queimado sob o olhar de uma multidão que oscilava entre o fervor e um silêncio meio constrangido. A ironia da cena é que aquela mesma Florença que havia sido moldada pelas mãos de Leonardo da Vinci, Michelangelo,
Botticelli, o berço do Renascimento, assistindo ali a destruição simbólica de tudo aquilo que tinha tornado a cidade grande. E qual foi o nome desse evento? Esse evento foi conhecido por um nome que você conhece. A cidade que ensinou a Europa a celebrar o homem que agora tentava purificá-lo através do fogo. Tá? Montaram todo esse regime moral baseado no medo, mas tudo isso sempre tem um prazo muito curto. Mesmo o Savonarola aí, que dominava Florença, passou a incomodar Roma. Incomodou os comerciantes, os artistas, até os antigos aliados. Em pouco tempo, a multidão que estava aplaudindo o Savonarola começou a se afastar dele. No ano seguinte, 1498, o maluco foi preso, torturado e condenado por heresia, e o local escolhido para sua execução foi o mesmo local da grande fogueira. Fizeram a fogueira de novo, tá? Então, o Savonarola foi lá, queimou tudo da cidade que era ligado ao luxo e acabou ele mesmo jogado na fogueira. Sabe como é que ficou o nome desse evento? Que você conhece. A Fogueira das Vaidades. O evento da Fogueira das Vaidades foi isso que eu acabei de contar para vocês. Ficou na história, né? Como o evento da Fogueira das Vaidades, que aconteceu e tem a data de aniversário hoje. Hoje é a data da Fogueira das Vaidades. Fogueira. Então é um termo que a gente usa, mas a gente não sabe a origem do termo, né? Ah, vaidade. Lembra do diabo falando naquele filme, O Advogado do Diabo? Vaidade, meu pecado favorito. Essa foi a Fogueira das Vaidades. E aí, até hoje você tem lá em Roma, você tem na cidade de Florença também, algumas referências a esse evento, tá? Onde, aqui, ó, esculpido, tá vendo? Esculpido, muito bonito. Ali, ó, você tem a Fogueira das Vaidades. Tá vendo ali, ó, com todas as peças ali dentro, espelhos, quadros, instrumentos musicais, uma harpa aqui embaixo e a fogueira ali pegando fogo. Tá aqui, ó, direto das esculturas da cidade. E a praça tá lá até hoje, tá? Essa Praça da Senhora tá lá até hoje. Florença. É muito legal, eu gosto muito dessa história. Agora, conta pra mim aí, você sabia disso? Você sabia Que essa é a origem da história da Fogueira das Vaidades? Conta pra mim aí no chat aí, se você sabia disso. Pô, disseram que o cara era o Luciano Huck, é? Porra, sacanagem de vocês, hein? Sacanagem. Chamaram o Savonarola lá, o Savonarola de Savonarola, né? Savonarola de Luciano Huck da época, né? Luciano Savonarola. Olha aí. Beleza? Não sabia. É isso aí, a origem da história da Fogueira das Vaidades. Savonarola. Palhaço é muito leviano, mano. Tira essas crianças da sala.